auf sein. Pá, lá está, no Twitch está, no YouTube não está. Agora, vá-se lá perceber. Que chatice, meu. Qual é o filme disto, meu? Ah, se quiseres que eu ajude, eu estou para aqui só... Não, não, está sending data, meu. Sending data. O Twitch já está online. Está... Agora, no YouTube está a tentar entrar... Pá, desculpa lá, meu. Não tinha, foi mais fácil. Kind of problem, né? Não, a cena é que depois... É que o YouTube é... Pá, é esquisito. Por isso é que a malta prefere o Twitch, mano. Mesmo assim tenho o bitrate a vermelho, meu. Bitrate a vermelho, meu. E no YouTube, niente de stream. Mas tens o bitrate a vermelho no... No Twitch. No Twitch. Eu estou a mandar 16 bits PCM, não é? Mas não tem a ver com isso. Pode ter a ver... Tu no outro dia estávamos com o... Estávamos à AC. Estávamos à AC. Então mete 300, lá, só para 220, então 220 capas. Yeah, põe lá só para descartar. Já está. Já. Pá, no YouTube diz sending data, sending data, sending data. É estranho. Yeah. Problems, problems, solving problems, my friends. Solving problems. Tu mandaste-me a 320, não é? Yeah, aqui já está. Aqui está-se bem. Agora, YouTube, esquece. Pá, também posso cancelar a cena do Twitch e fazer isto no YouTube só, pronto. Então faz só no Twitch? É pá, já. Sim. E faço upload depois para o YouTube. Para o YouTube. Acho que vai ter que ser isso, man. Porque isto no YouTube não está mesmo a querer entrar, meu. Então... Pá, olha, pois... É o que é. É o que é, vai ter que ser, na hipótese. Senão vou ter que estar aqui a perder bastante tempo. Deixa-me só partilhar... O link, yeah. Que é este de Twitch TV, não é? É. Ok. Entretanto, estamos live. É, pessoal. Vai ter que ser. Não há outra hipótese. Pá, isto é bada chato, assim. É mesmo bada chato. Ah, se quiseres, podemos reiniciar. Não, temos quatro pessoas aqui no Twitch. A malta vai entrando, mano. A malta vai entrando. Pá, peço desculpa. Se já tiverem aí, podem falar no chat.
Sendo que para falar no chat tem que dar follow. Tem que dar follow. Tem que dar follow. E para dar follow tem que fazer uma continha. Opa. Isso é muito aborrecido assim. Porque assim não está a malta do YouTube. Enfim. Eu posso... Bem. A gente pode avançar, não é? Pessoal, digam qualquer coisa se estão aí. Por favor. Olha, Hugo, sem te querer roubar mais tempo, vou-te pôr aqui em full screen e vais-me dizendo, okay. E vais-me dizendo aí o que é que what you're doing. Pode ser? What I'm doing, né? O que é que eu estou a fazer? Então, pá, estou aqui, fiz aqui uma espécie de exercício, como tu tinhas falado, que hoje podíamos falar de sintetizadores e baixos, etc. Oh, thanks for the follow. Obrigado pelo follow. E, dá-lhe. Pá, íamos pegar aí um bocado mais como construir assim baixo, ou como é que eu faço essa abordagem. Yep. Dependendo do resultado que quer, né? Como é óbvio. Mas pronto, pá, hoje vamos estar a trabalhar 140 BPMs. Fiz aqui um vídeo só rápido. Yes! Nada de muito complicado mesmo, só. Qual é o caminho que vais aí tentar seguir? Mais dubby? Epá, sim, talvez mais dub, ou então mesmo. Dependendo, sei lá, também podemos aproveitar e fazer também algum desenho de umas 808s. Olha, isso era incrível. Pronto, pegar para aí, como é que eu faço essa abordagem? Bora. És o condutor. Pronto, então dependendo do que siga, né? Eu vou tentar. Vamos tentar fazer um 808 hoje no Serum. Vamos fazer. Eu vou pôr aqui em full screen, acho que dá, peraí. Será que dá? Acho que sim. Dá. Ok. Costumas usar o Serum para criar os teus kicks? Mais baixo e leads e pads. Mesmo sim, uso ele como um sintetizador mesmo normal. Né? Ok. Mas às vezes faço kicks nele. Também pode ser uma boa máquina de kicks, mas como eu te disse no outro dia, eu uso muito aquele o Big Kick para fazer kicks. Yeah. Tá, sim, acaba, sim, por sim. Ser, acaba por ser sempre a minha, pá, é um bocado a minha ferramenta de eleição. E só um sampler, né? Neste caso, o kick é de um sampler. Este kick que aqui está a dar é um sampler a correr. E nem processamento tem. Até é o DK um bocado mais curto que o... Vocês estão a ouvir bem? Eu acho que sim. Ok. Ah, yeah, eu uso o Serum para fazer síntese básica. Eu gosto bem de começar tipo... Com... Epá, gosto bem deste sintetizador. Acho o sintetizador bem de simples de usar. E com uma qualidade de som que, apesar de ser um prato, se não levar muito processo, acaba por ser um bocado digital, mas faz bem alguns tipos de que eu costumo curtir bem. David, como é que é? Estás aí? Eu estava-te a ouvir, Hugo. Exato. Eu também gosto bem de usar este sintetizador. Mas agora tem... Olha, falamos no outro dia sobre isso, e enquanto tu vais fazendo isso, posso ir falando aqui com uma malta que entrou e que está a fazer... E que está aí a falar. Olha, um deles é o David. David Jesus. Como é que é? E depois temos o Strau. Não sei quem é o Strau, mas o meu bot... Ok. E estava-te a falar que no outro dia fui buscar uma versão do Kilowords do Faceplant.
Achei muito bom a forma como o sintetizador está estruturado e como tu consegues criar layers de synths, de osciladores e de filtragem. Fiquei um bocado decepcionado, foi com a secção de filtragem em si, ou seja, a qualidade dos próprios filtros e dos efeitos. Pá, o reverb foi uma decepção total. Mas tem... Sim, mas é um synth feito para ser modular, não é? Um bocado para construir os teus próprios pets, né? E para depois ser processado, né? A seguir, acho eu também. Eu gostei da forma como eles. Tu podes agrupar vários layers de synths. Ou seja, imagina-te que tens crias um wavetable com um sampler com dois osciladores, sendo que um deles é uma square wave, outro é uma sine wave, por exemplo. Agrupas num sítio e esse grupo pode ir para uma lane, ou seja, é como se fosse um output interno para uma mixer dele. E a combinação que tu tens de osciladores é espetacular. Por exemplo, no CERM, os osciladores que tu tens, tens o sub, o noise e tens mais dois osciladores que tu podes usar ou como um wavetable ou como outro qualquer. Lá tu podes criar tipo 70 mil osciladores se quiseres. Pois, opa, mas já... Sim, mas o Ableton permite também criar... Como, por exemplo, no mesmo lane ou na mesma lane MIDI, exatamente. Criar uma rack com vários sintetizadores também. Yeah. Exato. Ou seja, tu consegues ter uma abordagem semelhante também noutros DOS. O B-Tweak, como tu estavas a dizer no outro dia, é exatamente, pronto, funciona também com a mesma filosofia, não é? Tens uma chain MIDI que engloba vários sintetizadores, até podem ser sintetizadores completamente diferentes, etc, etc. Yeah. Yeah, yeah. Até podes mapear, né, o teu key mapping do teu teclado MIDI, né, para cada oitava ou cada secção do teclado ser um dos sintetizadores também. Também é possível fazer isso no Ableton. Pá, e no B-Tweak também. A qualidade dos sintetizadores hoje em dia, ainda no outro dia estava a ver, e pá, desculpa lá estar a interromper aí no meio desse processo, mas acho que esta parte da conversa também é fixe. Estava a ver um daqueles vídeos que sai daquela malta... produtores de música eletrónica, pá, não me recordo o nome do gajo, mas para sempre ser um gajo ligado ao Electro House e EDMs e coisas assim. E o gajo também tem um background de máquinas mesmo, sintetizadores externos e de tudo. E ele diz que, pá, não, que hoje em dia já migrou completamente para um sistema completamente digital e que consegue, na boa, atingir os mesmos e mais... sons e timbres e qualidade que tinha, porque pá, isto está feito de tal forma que não há hipótese. As possibilidades do digital trouxeram foi um bocado isso. Esta conversa é um bocado já sem assunto, porque toda a gente já sabe disto, mas eu acho que vale a pena frisar para a malta que está a acompanhar e que nunca mexeu, nunca viu, nunca se apercebeu. O que nós estamos aqui a fazer hoje, o que o Hugo vai mostrar, é processo de síntese, desenho de som com osciladores de forma a chegar a um timbre, a um som. Neste momento tu ias para um kick, não é? Para um baixo. Para um baixo, pronto, segue aí, dá-lhe aí. Tentar recriar um baixo 808, não é? Yeah. Aqueles bem usados em trap, dubstep, drone, tudo hoje em dia, não é? Um baixo que está democratizado em quase todos os estilos musicais. Yeah. Olha, já apareceu mais uma maltinha. Há várias formas de fazer, né? E podes usar vários sintetizadores para o fazer. Desde que consigas ter um envelope que controle o pitch, não é? O pitch do oscilador, né? De forma a fazer uma curva acentuada de pitch. Como, por exemplo. Vou tentar pôr um bocadinho maior a tua janela. Aqui. Pronto. Neste momento ele está em boas. Acho que vamos ter que aumentar o buffer do plugin. Ah, é? Yeah, aumenta só um bocadinho, pá, acho que está com aquele. Está com glitch. E não deve ser daí. O teu processador está a 7. Aqui parece-me que está tudo bem. Yeah. É da cena do plugin.
para aqueles que entraram agora, pá, hoje foi impossível fazer a transmissão para o YouTube, pessoal. Estava a dar problemas e não queria estar a empatar aqui mais. Pá, e depois eu agarro no vídeo e tento meter no YouTube. Está a crashar. Yeah. Depois, se puderes dar aí um toquezinho no plugin. Do Audio Movers. Está a crashar outra vez. Então não. Agora está com um segundo. Beijo para lá. Ok, então espera aí. Agora parece que desapareceu um bocado, mas deixa eu ver como é que está aqui. A cena. Output 320, estás a 48, ok. Um segundo. Vou experimentar assim. Ah, já estamos aí um sub bacana. Yeah. Ou seja, tu automatizaste o envelope e o pitch. O que eu fiz foi, mandei o segundo envelope para o master tune, ou seja, para o pitch geral do sintetizador. Ok. E agora estou a tentar controlar aqui, arranjar um bom decay. Acho que já está mais ou menos. Ou seja, aquelas basslines que a malta costuma ouvir, por exemplo, na cena do trap, do rap, de hip-hops e dubsteps, que tenham kicks dentro do tom, pode ser feito assim, não é? Sim, é verdade. Eu, como por exemplo este kick, quer dizer, eu já não me lembro bem a tonalidade deste kick. Bom, mas não interessa muito, é seguir também um bocado pelo ouvido. Em relação a kicks e baixos também, assim, é sempre fixe... É um método de trabalhar para seguir, pronto, ok, vamos seguir a tonalidade, o kick e a relação das frequências dentro do kick e o baixo, pronto, para ficar um pouco mais fácil de ter aquela colagem harmónica, é fixe eles estarem os dois no mesmo, ou estarem em tom, não é, ou na mesma escala, não é? Só que muitas vezes o que o pessoal se esquece é que se pusermos todos os kicks e os baixos tudo ao mesmo tom também, ou na mesma escala também, a relação do kick e do baixo também pode ocupar-se muito a mesma área, não é? Uhum. Estás a entender? Estou. Também pode contribuir também para um build-up nessa área, em termos de mistura, né? Mas também em termos de musicalidade também pode não... Pode acontecer o caso de haver muitas músicas saírem também todas iguais, não é? Estás a perceber? Nessa relação de low-end, estás a ver? Yeah. Sempre por ter o mesmo balanço, as frequências a bater sempre no mesmo sítio. Às vezes gosto também de não seguir sempre a regra. E também, seguir a regra até a um certo ponto, mas depois deixar que o ouvido também tome as suas decisões. Senão estamos também todos a seguir só regras, acho. Não sei. Depende muito daquilo que está a fazer. Tipo, em estilos que sejam um bocado mais formatados, como trap, hip-hop, opá, yeah, aí se calhar, ou dubstep, hip-hop já não diria tanto, dubstep ou drum, mas se calhar aí já diria mais para estarem um bocado mais atentos à questão do kick e do baixo estarem sempre na mesma tonalidade, na mesma linha tonal, ou na mesma escala, desculpa. Mas, uma cena vezes... engraçada que eu tenho reparado nos últimos... ok, eu estava só a perceber se a cena da stream estava ok. Uma cena que eu tenho reparado nas produções mais recentes de pá, não é um género que eu acompanho completamente, atenção, mas tenho recebido cenas para fazer feedback e para ouvir cenas de trap e de rap e pop e cenas assim, porque a malta está a usar excessivamente saturação, ou seja, a saturação em tudo, os kicks completamente quadrados. Quando eu digo quadrados, tem a ver com a forma de onda. Tem com a forma de onda. Os baixos, as vozes, o excesso, o uso excessivo de afinação. Por exemplo, eu acompanho alguns streamers de malta que faz esse tipo de música. Porque às vezes dou para mim, estou a ouvir cenas de malta que está a trabalhar no Ableton, blá, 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 e catas sempre uma coisinha aqui, outra coisinha ali. Pá, a cena que nem cantam, é tipo, dás por ti, fizeram isto, passados 5 minutos, a voz está toda já feita, estás a ver? E um gajo fica assim, estamos mesmo a viver um tempo da maquinaria completamente travado, meu. Sim, também não ajuda o facto do pessoal usar sempre também os mesmos bancos de sons, não é? Yeah. Sim. Estás a ver? Ou haver uma normalização da indústria nesse sentido também. Tipo. Yeah. Como por exemplo, a Native Instruments é uma grande companhia de software, não estou a dizer, quando fazem instrumentos e máquinas que são únicas, não é?
mesmo grande, pronto, no fundo, acho muito à frente, né? No desenho de máquinas, VSTs e software, etc. Mas também o pessoal, ao usar cada vez mais os sons e esses bancos de sons, também acaba por não contribuir para haver uma maior diferença entre as músicas, né? Porque se todos usam o mesmo kick, se todos usam o mesmo baixo, o mesmo sample de cordas, os mesmos breaks, entendes? Vamos todos. Epá, não sei, acaba por ser tudo igual, ao meu ouvido, né? Por mais que tu processes e. Não sei, não sei. Depende muito do estilo musical. Bom, mas epá, bora lá. Segue, segue, dá-lhe aí. Vou-me calar um bocado agora. Até porque estou a acompanhar aqui algumas questões e estou a tentar responder para não te atrapalhar. Então. Esqueci-me aqui de. Pronto, e como tu também ainda sou um gajo do rap, não é? Opa, sim, mas temos sempre influências. Aliás, de onde é que vem o rap? De onde é que vem o hip hop? Se não daqueles do old school, daqueles grooves que nós usamos em todos os géneros que. Né? Epá, eu considero-me completamente eclético no que toca à música, porque gosto de vários géneros e tenho consciência que não sei produzir todos, mas acompanho vários e gosto, como falamos no outro dia, quando estávamos live também, estava a dizer, às vezes dou por mim ouvir cenas que, pá, que não ouço normalmente, porque estou a tentar ouvir timbres, ouvir sons, como é que um gajo fez aquilo, é perfeitamente normal. Eu acho é que se cai muito na tendência de. Quando sai, epa, é perfeitamente normal. Quando sai um género, ou quando há uma mutação de um género, não é? Como foi o caso, por exemplo, do, sei lá, na década de 90, Sim, continua. Continua. o Jungle e o Drum and Bass tiveram uma presença durante muito mais tempo do que propriamente o Dubstep quando chegou, que foi ali 2 anos. Mas em contrapartida, continua a existir dubstep e continua a existir bonda de dubstep, mas não com aquela euforia toda de que toda a gente agora vai ouvir só dubstep. Opa, também assim com o surgimento do EDM, não é? Deste Stadium House, ou como quiserem chamar, né? Os David Guettas e os Avicii e não sei o quê, o sound design que era usado bastante nesse dubstep de 2008, né? Sim. Pronto, aqueles Borgores, os Skrillex e não sei o quê, passou um bocado a ser também usado nesses Avicii e esse tipo de esse EDM, né? Que hoje em dia está muito presente em festivais como a Zambujeira e o Festival da Figueira da Foz também, que já não me recordo o nome, sinceramente, mas pronto, que são dedicados mais a este estilo musical, também usam bem o sound design dessa altura. O que o pessoal se esquece é que o dubstep não começou assim, né? O dubstep começou com uma coisa cavernosa, né? Era um som muito mais cavernoso, e se vamos ouvir Burial, Burial, e Mala, Digital Mystics, e são coisas, pá, que vão buscar coisas ao grime e ao garage e ao drum and bass, mas pronto, surge como, sim, um estilo cavernoso, dub, mais para ser ouvido em clubes, né? Ah, pá, pronto, sabes como é que Sim, é. Não, é mesmo, é mesmo. E acho que a cena é. Vem daí. É como tudo, há sempre uma mutação, não é? Há sempre uma mutação nos géneros. Sim, eu Pessoal, se acho que. vocês quiserem entrar na conversa, podem entrar na conversa. Façam as vossas perguntas, deem vossas opiniões. Podemos estar aqui a dizer uma grande barbaridade. Duvido, porque o que está dentro disto. Eu senti, mas também eu senti e vi, estás a ver? Não é uma questão só de seguir os artistas, é sentir-se.
sentires a mudança também nas próprias pessoas. É assim, quando vem pronto, uma sonoridade, um sound design diferente, num estilo que realmente está a ser popular e que depois bué artistas pegam nesse estilo e extrapolam, não é? Com outras influências, para outros estilos também, eu acho que os ouvidos do público também ficam um bocado habituados a essa musicalidade, esse desenho de som, essa estética sonora, É estás a mesmo, perceber? é mesmo, é mesmo. Pronto, e é assim, e pois, claro, pois, se o pessoal bate e se a música vende e se os concertos e as festas estão cheias, é óbvio que o pessoal aposta naquilo, né? É mesmo. Siga lá no sound design desse kick, bora. Desse beat que estavas aí a avançar. Pronto, estava aqui a tentar fazer uma progressão só simples para a gente ter um baixo. Chatanque, obrigado pelo follow, pá. Muito obrigado. Thanks for the follow. I don't know if it's Portuguese or English. This stream is about sound design. É que no Twitch temos duas línguas. Um gajo nunca sabe. É assim, o baixo, não, este estilo de baixo não tem muito que saber, não é? Porque no fundo acaba por ser uma onda sinusoidal, não é? Apesar de estar aqui, não se assustem com o sintetizador, não é? Mas é uma onda sinusoidal normal com este envelope aqui em baixo a controlar o pitch, não é? Através da matriz. Tu usas mais a matriz ou fazes assim? É que eu reparei que tu usas bastante a matriz, mas há outra forma de não ser um de fazer, que é de arrastar o envelope para o sítio onde tu queres. Mas na matriz tu conduzes-te melhor, não é? Epá, não é, eu às vezes depende, como sempre, se eu fizer um mapeamento do LFO, se calhar já uso outra maneira, né? Que é, no fundo, pegar nesta setazinha e E arrastar mandar, para exato. Eu costumo fazer pronto. assim e controla aí. Esse é o amount, né? Eu faço isso. Só que, em termos de pitch, estás a ver, como na matriz tu tens controle mesmo e dá-te a informação dos tons, dos semitons, estás a ver? Pá, e pronto, para fazer este tipo de modulação, eu às vezes gosto de saber o que é que eu estou, quantos tons é que eu estou a subir ou a descer em termos de envelope de pitch, estás a ver? Ah, claro, se a gente, eu estou, pronto, só estou a subir o envelope uma oitava acima. Assim tem uma espécie de envelope um pouco mais controlado, pitch, né? Ou não sobe tanto, mas se a gente aumentar a oitava, começamos a ter, pronto, harmónicos mais acima, não é? Para a malta que não tem por norma produzir, o envelope é como se fosse uma curva que acompanha qualquer oscilador. É um É um modulador. modulador, é tal e qual como se usa em rádio para fazer transmissões AM, FM. Por exemplo, uma técnica muito utilizada na síntese e a básica de todas é a modulação de amplitude, que é muito simples de fazer. Basta criarem um envelope para um leveler. E esse level vai ficar a modular ou oscilar amplitude. Por exemplo, é chamada de síntese simples de AM, não é? Estás a falar bem, sim. Pá, eu sempre adorei cenas de síntese. Eu aprofundo algumas coisas, mas outras faço muito inconscientemente. E tu já sabes, eu gosto muito de síntese granular. E houve uma altura que andava a ver a cena de síntese de bitmaps e etc. Mas acho que era um bocado por causa da cena do Aphex Twin. Porque sempre fui grande fã da Aphex Twin e de Square Pusher, desses IDMs de break, cenas partidas meio esquizofrénicas. E juntar esses bocadinhos, daí a síntese granular ser uma grande. Mas esses gajos eram mestres também no manuseamento de MIDI, não te esqueças. Não, a arte deles, sem terem um rato e um teclado, só com samplers, Só com samples, não é? hardware. É incrível, é Pá, incrível. Incrível. se pensam que nós passamos horas de volta disto, imaginem esses senhores a passarem dias sem dormir de volta daquilo. Dá-lhe o, dá-lhe o. Pá, eu vou. Aqui nem consigo imaginar um mundo sem o que temos agora, estás a ver? Se eu me imagino pronto, Exato. fazer isto há 20 ou 20 e tal anos atrás, né? Tipo, pronto, Completamente. fazia isso à mesma, né? Faz-se à mesma. Mas o tempo que tu perdias, né? E as limitações. Mas pronto, fazia isso à mesma. Completamente, meu. Pronto, Olha, mas entretanto, esse kick está fixe, pá.
Eu usei o mesmo envelope para modelar o amplificador. O amplificador geral. Sabes o que é que era giro? Dois. E se tu não te importasses? E pá, eu posso me esquecer, mas vou tentar não me esquecer. Era. Se calhar partilhamos esse patch com a malta. Ah, claro, sim, eu posso. Sim, quem tiver claro. O sérum pode usar este patch. É só carregar, é simples. Este e os próximos, que a gente vai começar a adicionar camadas. Tranquilo. Né? Se tiverem no Discord, falem também. Pronto, agora neste momento o envelope já está mais. Também controla o modificador. Então. Pronto, acaba mesmo. Ou seja, damos mais espaço tudo para se a gente quiser. Mais umas notas. Pá, muito simples, porque o que eu quero mostrar é desenho, né? Como é que a gente chega a variações com o mesmo som e como é que a gente pode também tornar este som mais interessante. Uhum. Pronto, um dos parâmetros claramente a ser automatizado ou mexido acaba por ser o decay. Não é? Quanto menos for o decay, mais curta é a curva do pitch, não é? Até chegar a um kick. Não é? Uhum. Podemos fazer um trem. Isto é quase um som de um kick, não é? O envelope está tão fechado. Exato. Que... Ou seja, naquela barrazinha de baixo, se consegues dar zoom aí em baixo só para a malta. Eu consigo, yeah. Por aí. Se vocês conseguirem ver, não sei se conseguem ver muito bem na stream, pessoal, por causa da qualidade do vídeo, mas é princípio sim, acho que sim. Conseguem ver que tem ali attack, hold, decay, sustain, release. Isto é, são os pá, há quem sabe e há quem não sabe, por isso é que eu estou a falar nisto. São as componentes básicas de um ADSR, não é? Quando lerem em qualquer sintetizador um ADSR, sabem que estão a falar de attack, sustain, release, hold, ok? O ataque é o transiente inicial. Para ter punch, o ataque é curto. Se for para ter uma cena mais longa, por exemplo, pads, coisas assim, o ataque normalmente é mais longo, porque aparece devagar. Desculpe interromper, tu. Não, na boa, na boa. Uma cena que eu costumo fazer e que tu, pronto, toda a gente, pronto, alguns pessoal sabem, outros que não sabem, eu costumo usar os valores que eu insiro no envelope. Eu começo sempre baseado num valor do BPM, estás a perceber? Exato. Ou seja, faço a tal a continha mágica dos 60 mil a dividir pelo BPM. Exato. E ele dá-me o valor de um quaver, se não me engano. Acho que dá-te um quarto de nota. Um quarto de nota, exatamente, é isso mesmo. E eu pego nesse valor e vou usando esse valor como referência, ou multiplicando por 2, ou dividindo por 2, e acabo por ser a minha referência. Mas acabo sempre por nunca bater no valor exato, é sempre um bocado, pois, por ouvido. Né? Eu vou deixar aí no chat um site onde vocês podem usar uma calculadora para fazer isto, pessoal. Yeah. Entendem? Neste caso eu estou um BPM de 140 e se, pronto, se fizerem a continha, 60 mil a dividir por 140 vai dar 428, exatamente. Se eu multiplicar por 2 dá-me 800 e pouco e esse acaba por ser o meu valor que me soa melhor, né? Nesta região. É, yeah, porque torna-se musical, porque a nota vai acabar... Depende depois também da forma como tens o kick programado, né? Se tiveres tu, obviamente se tiveres... Um quarto de nota já não vai dar, já tem que ter um 16 de nota, não é? Yeah. Yeah. Está fixe. Está a andar bem, está a andar bem. Há muito para brincar só com o envelope, ok? A cena é, por isso, parâmetros óbvios para a automatização. Decay, sustain e o próprio ataque. Eu às vezes gosto de ter aquele espécie de reversed pitch, ou pitch reversed, não sei se estão a fazer entender. Ah, ok. E
costumas automatizar isso? Olha, por acaso essa cena nunca me lembrei de fazer, estás a ver? Yeah, eu automatizo bué esses parâmetros. Yeah, isso é fixe. Bué. Dá sempre aquela sensação de transição, não é? É para já, se pensarmos bem, eu estou a usar o mesmo sintetizador, ou seja, o mesmo som, do mesmo componente, com o mesmo processo, com variações só de envelope, e eu consigo manter a mesma estética no baixo todo, em vez de estar sempre a sintetizar cada vez que preciso de alguma coisa. Uhum. Estás a perceber? Estou. É claro que acabo por ter, pronto, para as linhas de automação não serem para um puzzle e completamente doidas e extensas, não é? Eu costumo muitas vezes, duplico e faço, como tinha dito no outro dia, não é? Faço uma variação, não é? E duplico outra vez e faço outra variação e acaba por ser um método mais clean para trabalhar. Pelo menos para mim, atenção, há pessoal que faz completamente ao contrário. Mas como, por exemplo, consigo. É, pá, esse está demais, velho. Essa cena. Yeah, estás a ver? Consigo ter uma variação de baixo facilmente. É acertar, estão a perceber? Yeah. A cena dos valores é fixe porque. Pronto, já tem mais a ver com o. Pronto, opa, estão a perceber? Yeah. Endless possibilities, não é? Yeah, dá-lhe aí. Tu, por exemplo, no Ableton Live, quando tu fazes uma. Isto é uma pergunta de quem não sabe mesmo. Quando fazes uma automatização de um parâmetro num determinado ponto da timeline, tu consegues copiar essa automatização? Yeah, se... yeah. Sim, consegues. Ok. Posso-te mostrar. Yeah. Vamos automatizar o ataque para ser mais evidente. Ok, yeah. Que era aquilo que estava a falar, não é? Yeah. Pá, pessoal, obrigado pelos follows, meu. Obrigado mesmo. Estou na meta dos 50, estou a tentar chegar aos 50, tenho 42 neste momento, portanto ajudem lá, se faz favor. Quando chegar aos 50 já posso ter pessoas a subscrever ao meu canal, que ainda não posso. É um grande favor que vocês me fazem. Chamem os vossos amigos. Olha. Ai, deixa-me pôr a janela meio para a malta conseguir ver. Manda, ok. Consegues pôr o plugin mais para cima para se conseguir ver? Desculpa. Yeah. Estou habituado a trabalhar. Eu sei. Estamos a ver. Aqui na primeira, pronto, temos a versão normal. Né? Pronto, parece que ele não está bem a atacar. Ok. É uma transição muito rápida, não é? Ya. Agora fez fixe. Agora foi bom. Ou seja, nós conseguimos dar movimento à cena, estás a ver? Acaba por ser demais. Pronto, e a outra cena. Ah, para copiar a automação. Epá, no Ableton, agora, desde que há várias lanes de automação, e não só uma que tu escolhias aqui, porque as versões anteriores era só uma. Ah, conta-me dessas. Há lanes de automação, finalmente. Agora há lanes de automação, exatamente. O gajo pode selecionar a lane toda e duplicar. Ah, e whatever. Pois eu estava-te a ver e agarrar numa cena embaixo, estava a pensar, para lá. Não, isto está muito mais croma agora. Okay, nesse sentido está melhor. Pá, eu desacompanhei, deixei de usar. Pá, desacompanhei. Pronto. Mas pronto, aquelas cenas essenciais como, por exemplo, fades múltiplos. Não há. Fades múltiplos. Enfim. Pá, isto, eu agora vou e puxar há, a brasa. E não há comp takes também, não é? Ok, vou só puxar a brasa à minha sardinha. Quem usa o Reaper, pá, estas coisas não são novidade nenhuma, não é? Sim, ou Logic, ou Pro Tools, ou Cubase, ou parece que o Ableton. Não sei se o Bitwig também. Faz take lanes, faz. Acho que faz. Acho que sim. Pronto, o Ableton continua tipo. Opa, mas a cena dos take lanes é assim. Para isto, quem que usa o Ableton Live? Não é uma moto? Ah, mas é que o Ableton, o Ableton pode responder a dizer, mas tu podes fazer uma secção, portanto, na outra visão, não é? Tu consegues ter vários takes, né, de seguida aqui, disparar o que quiseres, não é?
Mas não na timeline. É pá, mas eu não me estava a ver a gravar, por exemplo, uma banda ou uma cena assim. Não, esquece. Que tenha que fazer vários takes, por exemplo, do baterista a fazer em clipes. É pá, agora vamos ouvir só estes clipes que é o take 2. Pá, não dá, mas não dá. Nesse aspecto, não dá. Vozes, não dá. Olha, temos aqui uma pergunta do Strau. Obrigado, Strau. No processo de automatização, aconselham a criar uma pista à parte para o mesmo? Yeah. Está a parte como? Uma pista MIDI à parte, com a informação da automação, ou uma pista no Ableton, uma automation no Ableton? É assim, quando tu fazes uma automatização de qualquer parâmetro de um plugin que tens inserido, ou da própria pista, tu vais ter uma track, não é bem uma track, é uma lane que faz parte daquela track, yeah, onde tu podes fazer uma automatização, percebes? Portanto, tu não tens que criar uma pista nova. Tu fazes, é bem incluído nas capacidades dessa pista, estás a entender? Ou seja, a automatização é possível para... Depende do software, por exemplo, no caso do Ableton Live e de outros softwares, na sua maioria, tu podes ter a automatização de qualquer parâmetro que o developer do plugin tenha permitido que isso aconteça. Porque quando se está a programar um plugin, quem o está a programar tem que dar essa informação. Ou seja, este parâmetro é automatizável, este não, este está bloqueado. E às vezes o que eles fazem é bloquear certos parâmetros que possam criar stress de CPU, por exemplo, que é o caso de muitos developers, quando eu digo developers é quem programa plugins, que bloqueiam porque sabem, ok, temos aqui um bug que nunca foi corrigido, ninguém vai saber disso porque isto não é automatizável, por exemplo. E eu já apanhei uns quantos. Sim, a Soundtoys não dava para automatizar o rate síncrono. Né? Yeah. Não dava para automatizar um rate síncrono, só um rate que não tivesse síncrono. Ou seja, em incremento de tempo. Ok. Maria, obrigado pelo follow, pá, obrigado. És tu, não é? Eu, pelo nome. É porque deve haver aqui malta que estava no outro dia que como fez conta Twitch, deve estar com outro nome, pá, te peço desculpa. Yeah. E hoje não conseguimos transmitir para o YouTube porque o YouTube hoje estava sucks. Yeah. Estava tipo not going. Portanto, estamos aqui no Twitch, pá, é o cantinho do Sr. Mapones. Mapones. Dá-lhe, Hugo, dá-lhe. Estávamos a automatizar uma cena, segue. Estávamos a automatizar o... Desculpa lá estar a fumar, pessoal, eu estou em casa. Aí, ó, Hugo. Por uma vez, isto é para adultos. E sou um fumador inveterado também, infelizmente, mas pronto. Pronto, no fundo, estava aqui. Pronto. Pronto, o que nós estivemos a fazer foi realmente automatizar o ataque. E agora vamos automatizar o decay nesta última parte, para fazer um decay mais longo. E para responder um bocado à pergunta do outro amigo, no Ableton é só carregar num parâmetro que querem automatizar que ele aparece logo ali, e se não aparecer têm que usar o configure, ok? Mas o decay aparece logo. Pronto, está ali. Vamos aumentar o decay mesmo. Isto é... Sim. Estão a ver aqui o parâmetro de quem é mexer à medida que eu estou a mexer na automação. Então vamos lhe dar assim quase 10 segundos. Ou seja, não é preciso ter este plugin para fazer isto, pessoal. Ok? Não interpretem mal. A automatização é possível com qualquer outro plugin que tens inserido naquela track. Eu, para mim, estou contente com o som. Está ótimo. Eu, pá, dentro do sound design, acho que é um achievement. Aí. Vou só desligar, mas ainda não acabei. Sim, claro. Calma. Dá-lhe. Vou, pronto, porque ele tem um filtro. E eu quero ouvir mais agora o harmónico mais acima. Ok? E para isso vou ter que desligar a automação para o filtro cutoff aqui. Pronto, e agora... Acaba por ser um bocado à vontade de freguês, não é? Porque à medida que nós também mudamos as ondas, não é? Conseguimos obter outras variações da harmónica. Exatamente. Aliás, até podemos automatizar isto com outro envelope, como por exemplo, este aqui nesta fase de onda, ou seja, deixa-me pôr noutra vista. Pronto.
Isto era a nossa onda inicial. Aqui tem muito mais harmónicos, né? E o ataque parece que se perde um bocado. Era giro usar esta parte da onda para ser a parte frontal do ataque, ou okay. A parte final. Já vamos ver. Okay. Já vamos ver como é que isto fica. Eu vou deixar o Hugo fazer aqui a cena dele, mas depois nós podemos fazer uma cena que eu às vezes faço aqui no Twitch com malta. Às vezes tenho sessões que é só de acompanhamento de vídeo tutoriais. E existe um vídeo espetacular sobre como é que é formada uma onda e como é que todo o som é feito a partir de uma sine wave. Ou seja, todos os outros sons, é a multiplicação de sine waves combinadas umas com as outras, criar um mapa de sine waves, que é o que está ali, uma wave table, não é? Exatamente. E andar nessa wave table, ou seja, andar em vários pontos, é como fotografias. No Photoshop temos vários layers, não é? E esses layers criam frames que criam imagem em vídeo, não é? No som é exatamente a mesma coisa. Yeah, aqui eu estava aqui a pôr outro wave table aqui no acelerador B de lado para o pessoal perceber. Pronto. Exatamente, é isso. Ou seja, podem ir a qualquer foto dentro daquele som contínuo. Estão a entender? E podem modelar o movimento desse vídeo, dessa fotografia. Né? Exatamente. A posição, não é? A posição da fotografia. Espetacular, bom, pessoal. Aqui só se aprende, pá. Aqui só se aprende, pessoal. Eu acabei por usar o mesmo envelope que está a modelar o pitch e o amplificador para modelar também o movimento do wavetable, né? Da wavetable position, ou a posição da onda. Essa modulação, desculpa, eu não acompanhei, desculpa. Essa modulação fizeste onde? Basicamente, no wavetable, ok. Criaste um aqui. LFO para aí, né? Não. Usei exatamente o mesmo envelope. Ah, ok, desculpa. É isso. Ou seja, para a minha modulação se manter orgânica, entre aspas, eu estou a usar o mesmo modulador em vários parâmetros. Ok, exato. Entendo? Sim, só, sim, sim. Só quando precisar de outro tipo de movimento é que vou buscar outro modulador, não é? Já. Yeah. Mas este modulador, como por exemplo, já tem automação, né? Já automatizamos o ataque e o decay no final. Ou seja, se virem bem o movimento da onda. Está ótimo. Está ótimo. Como por exemplo, isto é na minha matriz, não é? O envelope 2 a modelar a posição do wavetable do oscilador A. Se eu inverter, acabo por ter. Tenho que inverter aqui o controle. Exato. E chega àquilo que eu queria. Ora, aí está. Altamente. Pessoal, a gente vai partilhar este patch com vocês, mas tomem atenção e não se deixem intimidar a pensar, epá, não percebo nada daquilo. Isto não nasceu do nada, nós trabalhamos nisto há 20 e tal anos, pessoal. Percebem? Vocês estão a acompanhar um processo criativo de sound design de uma coisa já, para alguns simples, mas para outros parece um bicho de sete cabeças, mas isto torna-se tudo simples e através da síntese vocês vão entender muitas coisas para outro tipo de trabalhos. Na gravação de áudio, de uma viola acústica, isto está lá. Yeah. Isto está lá. Segue. Sim, na compreensão do compressor também, muitas vezes esses parâmetros são muito. Tudo, são, tudo, yeah. Tudo. Fiquei sem água, sem café, sem chá. Já esgotei recursos numa hora. Pronto. Esse kick está demais, meu. Podemos mudar a frente da onda, dar-lhe mais harmónicos. Menos harmónicos. Pronto, quanto mais corta um filtro, também menos ataque, né? Fica, como é óbvio. Também podemos modular o filtro para que ele tenha o mesmo movimento. Ah, ok. Ao contrário. Ui, melhor. Uhum. Altamente. Aquele cliquezinho que vocês ouvem no final é irritante e muitas vezes tem a ver com o tempo de release ou com o voicing, ok? Vamos tentar pôr em poly para ver se ele
É provável que nós não estejamos a ouvir esse clique, sabes porquê? Porque estamos a transmitir. Deixa-me, ah, okay, continua, então... continua, que eu vou só fazer aqui uma cena enquanto, só para checar se não tá, a compressão não está a afetar o que eu ouço e o que eles ouvem. Ah, tinhas que pôr era mais cenas a tocar, mas está-se bem. Não, parece bem. Estava à procura, se acima dos 14k. Ei, thanks for the follow, obrigado pelo follow. Mr. Pax, yes, estamos a, o Hugo está-nos a mostrar a Ableton Live e eu neste momento estou aqui no Reaper só a checar uma cena. Eu estava a ver aqui os 14 capas para cima, existe algum conteúdo, sendo que ele na sessão não tem muita informação nessa zona, mas não parece haver modulação de codec ali. Obrigado pelo follow. Usa o Ableton, ficha, então fica aí porque isto é sound design, duro, puro. E agora, para dar mais interesse, é isto. Eu vou inverter o patch. Vais inverter o patch? Boa. Mas entretanto, partilha lá connosco o teu site, que é para as pessoas poderem ir ver as tuas cenas. Hugo é um produtor de drum and bass, dubstep, super famoso em muitas partes do mundo, e quando digo isto estou a falar mesmo a sério. Já trabalhou com gente incrível dentro do meio do género. Produz cenas para malta. Mr. Pré. Ok. És saxofonista? Boa, meu. Se calhar vamos precisar de uns samples e de saxofone. Olha, fica por aí. Esse é giro, sim. Dar uma síntese granular em cima dessa, de um ré teu mais grave. Muito bom, nice. Eu já deixei o site, deixa-me lá continuar com isto e não perder o... Dá-lhe. Deixaste no chat do... Não, eu não... Peraí. Vai, segue que eu vou à procura. Eu tenho aqui do outro dia. Segue que eu vou à procura. Peraí. Agora já estou aqui. Vou deixar aí no Discord. Boa. Pô, aliás, já lá estava. Tu tinhas deixado, acho eu. Então. Ok, não sei porquê. Está a ganhar. Deixa, eu procuro. Pronto, eu gostava de inverter o patch e fazer uma espécie de resposta a isto, mas também podemos tornar este baixo ainda mais interessante com um bocadinho de synths FM, ok? Em que nós temos o segundo oscilador que vai modular em frequência o primeiro oscilador. Eu sei que isto parece muito complicado, mas no Serum até é bastante simples de usar. A cena que vocês têm que ter noção é, pronto, como não vamos, o oscilador B, nós não vamos ouvi-lo. Por isso, é chegar ao level e mandá-lo abaixo, porque o que nós queremos dele é que ele module o primeiro, só. Aqui no... como é que... Wavetable Warp, ou A-Warp, escolhemos FM from B, ou seja, a modulação FM também nos faz perder um bocado o low end, não é? O sub, como podem ver. Portanto, podemos brincar com a oitava do oscilador B, para ver. Vou ligar o terceiro oscilador, o sub-oscillator, para fazer a parte que falta do grave. Vá lá. Não se esqueçam que todos os osciladores estão com modulação do envelope, porque o master tuning do Serum, né, está a ser modulado pelo envelope, pelo segundo envelope. Vou abrir um bocado mais o filtro para vocês perceberem. Oh.
E agora, se mudarmos a onda do oscilador B, conseguimos outros resultados. Aqui já estamos a entrar um bocado no território trap, né? Dá-lhe. Também podemos modelar um bocado o wavetable position, ou seja, a posição do wavetable do segundo oscilador, que vai dar outro. Consegui encontrar, já partilhei. Neste momento está tudo automaticamente a ser modelado. Yeah. É por isso que eu gosto, e pá, deixa-me referir, às vezes o sound design não é preciso usar 4 LFOs, e depende do sound design, ok? Aqui estamos a falar de uma síntese, um bocado, uma abordagem mais, também é um som simples de se fazer, não é? O que é difícil neste som é dar-lhe interesse, e o que eu estou a tentar mostrar é que através só do modulador, neste caso o segundo envelope, que já tem, atenção, 5 envios de modulação, não é? Conseguimos dar logo um caráter e outro interesse, estás a ver, ao som. É só mais demonstrar facilmente com 5 cliques nós conseguimos mudar o timbre e a forma do som também, não é? Yeah. Uhum. Pronto, se eu subo o sustain, isto fica... Eu parece que. Yeah. Ele de vez em quando perde o sub. Eu não percebo porquê. Eu acho que deve não, ser não da FM. A FM. Sim, ou então. Anda a varrer aí o espectro. Aqui, estes dois. Não, eu acho que é capaz de ser disto. Yeah. Yeah. É, era este nódulo da automação como saía fora do loop. O Ableton assume que a automação continua ligada. Ah, ok. Estes bugs estranhos, esquisitos, mas pronto. Vira, como comecei de um ponto anterior ao nódulo, o gajo assumiu. Estou a perceber, E como tem o loop, ele vai para aquele, yeah. Fica naquele valor. Dá report, isso dá já report. Agora, eu estava a falar em inverter o desenho, né? E para isso, epá, vou simplificar ao máximo. Que é, vou fazer... Fiz uma instrument rack a conter o primeiro instrumento que a gente chama 808, aqui. Ai, peraí. Vocês conseguem ver? Uhum. Pronto. E agora, o que eu vou fazer é copiar exatamente a mesma coisa. Um segundo canal em baixo, vou falar 2R. Ok. E agora nós temos dois instrumentos a fazer exatamente a mesma coisa. O que eu vou fazer é... No segundo, que é este, vou cortar, vou desligar o B e o sub e mantenho só um oscilador. Ok, o que a gente está a ouvir mesmo é a junção dos dois. Se eu desligar o primeiro, este é um, este é o nosso primeiro, este é o nosso segundo. Pronto. Não, mas o segundo acho que não tem nada, o que não está a vir para a stream, acho eu. Não fizeste uma track nova? Ah não, está dentro da mesma rack, já. Tem que tens que ouvir. Mas agora tens os dois ligados, não é? Dá lá solo nesse? Acho que não. Tá. Ah, ok, desculpa. Tá. Este é o primeiro. E este é o segundo. O que eu vou fazer é inverter a modulação. E daí eu ter feito, mais uma vez, ter usado a matriz. Entendes? Porque eu agora consigo chegar aqui e... Ah, espera aí. Ou o amplificador.
Inverte. O filter cutoff. Inverte. Wavetable position. Inverte. E o pitch. Inverte também. E vamos subir ao oitavo. Quer dizer, não, ainda não. Vamos tentar outra forma de onda. Ok? Vamos usar uma forma de onda do Massive, uma cena qualquer. Então. Não, vamos manter uma forma de onda que o pessoal consiga usar. Já vem pré-definida com. Uma onda quadrada. Basic shapes. Subir aqui a oitava. Se juntarmos os dois. Claro que isto ainda está bué harsh, né? Eu percebo, eu percebo. Aquela cena de quando um gajo às vezes está em estúdio e tens, sabes que tem, quantos processos tens que fazer? São 15. Yeah. E começas no primeiro e toda a gente diz: não, não, mas não é bem isso. Espera, espera, meu. Espera, meu. São paciência. 15 passos que tenho que dar. Alguma paciência é necessária. Alguma paciência. Pá, vai beber café quando voltar, está feito. Ou que posso deixar a fazer isso aí enquanto vou fazer um xixizinho? Vai, vai. Não vai. Te levas a mal. Não, não. Amigos, vem já. Vem já. O que está no sound design. Ele está a preparar qualquer coisa com este cinto. Eu venho já. Só está a ouvir aí. Pronto, o que eu fiz foi usei o autofilter que vem do Ableton para fazer, no fundo, um bandpass, né? Visto que este primeiro filtro aqui está a cortar graves, né? Depois tem um segundo filtro à frente que corta os agudos. E basicamente, se eu desligar o primeiro, vocês percebem. Isto basicamente é o que nós temos no primeiro. É o que nós temos no segundo filtro a sair. Então. Usar o próprio sintetizador para fazer o som, né? Eu usei este só para vos mostrar um caminho a seguir, né? Manter-nos dentro do ser e usar o outro filtro que vem com o Serum, que vem na secção de efeitos. Vou usar o
Opa! Opa! Naquela Psy, boa tarde, meu! Como é que é? ES Trindade, obrigado pelo follow. Naquela Psy, obrigado pelo follow. Mr. Pax, muito obrigado. Epá, Hugo, isso está a ficar fixe, pá. Yeah. Estava aqui, pronto, eu segui um bocado o desenho, mas estou a usar então o segundo oscilador, que tem uma forma de onda quadrada e com a modulação invertida, que era aquilo que eu tinha explicado de início. E agora estava a tentar também... Vamos pôr os dois termos em tandem aqui para a gente olhar bem para os dois. Portanto, o do lado esquerdo é o sub, né? O 808, e o do lado direito já é esta segunda layer. E o que eu quero ver é as duas matrizes. 12, que é para ficar tudo certinho. Este está desligado, e este é que podia ser um bocado mais doido. É, a gente agora podia usar este layer, né, numa segunda track, se calhar não funciona tão bem. Estar sempre a dar, né, porque não se esqueçam que este sintetizador está a seguir à mesma as notas do sub. Né? Nós agora até podemos arranjar um som de com esta modulação FM do segundo oscilador. Aí estavas a usar o warp? Yeah, do FM, yeah. Okay. Estava a adicionar modulação do oscilador B. Era só isso. Não se esqueça que esta modulação muda drasticamente dependendo da forma de onda. Né? Se a gente meter aqui nesta parte, portanto, na forma de onda mais atrás, né? És tu que estás a andar com essas... Depende muito, okay, do que é que a gente quer usar. Acho que está a falhar aqui. Se a gente usar uma forma de onda... Sim, não sei, está? Acho que sim. Unstable, espera aí. Espera aí só um segundo. Ser eu, né? Já estava a falhar. Já está a falhar aí.
Eu estava a gostar mais do outro efeito, no fundo. Vamos ligá-lo aqui. Ah, sim, consegues ter um filtro geral, não é? Yeah. Neste caso ele só está a filtrar o primeiro, e o segundo, desculpa, este segundo layer que eu fiz. Ok, ok. Pois, eu não estava a perceber como é que o gajo estava... Yeah. Isso. Mas não sei porque eu gravo e desliga de vez em quando, não. Acho que este... Faz, faz bypass e as automatizações, pode ser alguma coisa na automatização. Yeah, mas está... Está fat, como se costuma dizer, né? Está certo. Isso. Eu até vou descer um bocado mais 8 ou 8. Olha, outra vez. Pronto, outra cena gira, ter os dois instrumentos agrupados e que eu agora posso usar o mod build do meu controlador, não é? Yeah. Entendo, e fazer algum tipo de modulações é igual para os dois sons, não é? Pronto, epá, isto é no fundo é pronto, é uma forma. Não, meu, isto está altamente, meu. Ou seja, para quem chegou agora, pessoal, Hugo, YLS, Scalator Music, Sound Design, em direto, aqui no Mr. Maponos, dicas do Gerardo no YouTube, para quem não conhece ainda. Até podíamos usar uma cena gira, e o que eu gosto de fazer é usar as macros do Ableton para fazer algumas, como é que eu digo, uma performance, não é? Sim, para fazeres live tipo a tua cena de automatização, é isso? Exatamente, yeah. Yeah. Vou usar o reverb do Ableton normal, que não está aqui. Essa cena nova que aparece a vermelho e a amarelo é o quê? São identificadores? Aqui em cima? Não, lá dentro de... Aí. Yeah, isso são identificadores que depois vão dar estas pastas. Ah, ok. Calculo que isto não seja novo, então. É novo, é. Ah, ok. Quer dizer, não sei se os identificadores são novos, mas esta cena das collections aqui em cima é. O que dá um jeitasse do caraças, como yeah. Imaginar, se eu quiser um som meu, basta sair aqui com pastas de sons, né? Neste caso, serum, né? Etc. Ou os sítios todos que eu tenho, pronto, que estão ativos e que uso, né? Que nem são muitos, não sou propriamente um synth freak. Um synth, quer dizer, sou, mas gosto... É a tal cena, quando um gajo se habitua a trabalhar com um... Pá, domina esse, consegue chegar quase qualquer som yeah. com esse. Há sempre qualquer coisinha num e no outro que, pá, ok, fixe. Ah, é óbvio que eu uso outras coisas, né? Para outros tipos de sintetizadores. Eu, no outro dia estávamos a falar do M1 da Korg, né? A emulação do M1. Ah, é verdade, é verdade. Eu gosto bem daquilo, acho aquilo excelente para sons mais orgânicos. Yeah. Bom, e coisas assim. Bom, mas o que eu queria agora fazer era exatamente fazer uma espécie de performance tool com o reverb do Ableton. Uma cena muito simples para manter o decay time simpático e mapear o dry wet à macro 1, que é onde eu tenho o filtro. O que acontece agora é que está sempre a dar. Então, o que eu gosto de fazer é estabelecer zonas onde da atuação da macro. E como é que fazemos isso com o map do Ableton? É que nós conseguimos dizer quando
a partir de quando é que queremos que atue, né? Essa funcionalidade do Ableton é, para mim, é das melhores cenas que há. Tu podes Estou definir um mínimo e um máximo e andar a se. Yeah. Exatamente, estás a ver o que é muito bom. Pá, não é à toa que o Ableton é simplesmente é. O software mais utilizado ou um dos mais utilizados para fazer isto, mano. Se souberes mexer bem nele, meu, é um bocado ilimitado também. Yeah. É mesmo. É verdade, é mesmo. Mas o B2B, como no outro dia também estávamos a dizer, eu ainda não prestei atenção também. Só vi reviews e vídeos e alguns produtores, meus amigos, também já passaram a usar o B2B. Pá, também é muito interessante, né? Mas acaba por ser também o mesmo sistema, né? Com alguns melhoramentos, vai lá, mas acaba por ser a mesma coisa. Né? Aliás, o B2B até é feito por uma malta que saiu da Ableton ou da Cubase? Não sei se não é da Ableton, já. Eu acho que é um conjunto de programadores que se juntou e fez uma cena. Pronto, eu agora se aumentar a macro 1, que eu posso pôr aqui filter FX e ponho vermelho para vocês perceberem, ou azul, para vocês perceberem para lá. Pronto, eu agora à medida que vou abrindo o filtro, ele vai introduzindo o dry wet do reverb. Uhum. Pronto. Isto com o baixo, esperem, deixa-me tirar do mapa. Tipo, dá para fazer algumas transições mais interessantes. Também é giro usar o saturador depois do reverb. Yeah. E o drive, e usar o drive exatamente na mesma forma. Que é para o reverb um bocado. Ou seja, à medida que essa macro serve para aumentar reverb e drive. O dry wet vai servir para aumentar o drive. Ou seja, exatamente. Exato. Yeah. Eu gosto de ouvir o reverb a desfazer-se, estás a ver, às vezes. Uhum. E qualquer tipo de saturação é bom para isso. Depende, mas. Call the police. Call the police now. Alarm, coronavirus quarantine. E no fundo, pronto, é uma forma de chegar a uma variação de som e ter um bocado mais vida, não é? Não, meu, essa cena. Estão a ver, pessoal, o tempo para se criar uma baseline não está em causa as notas que estão a ser dadas. Agora é o sound design para se chegar lá, para posteriormente se poder utilizar esta rack noutra cena, noutros sons, noutro. Às vezes, para fazer uma transição, basta numa música de 4 minutos, de um género qualquer, para ter uma transição, para chegar a uma transição, se calhar perdes mais tempo, às vezes, a criar um som para aquela transição do que propriamente levaste a fazer tipo um A ou um B da música, uma cena assim. Yeah. É normal. Eu acho que é bem normal, né? Yeah. Tens ideias para o que queres seguir? Eu às vezes, às vezes sei o que quero e consigo lá chegar, mas só há poucos anos é que eu consigo fazer isso, digo-vos já. Porque mesmo tendo um entendimento muito. Um bom entendimento sobre as ferramentas e como utilizá-las, é preciso um nível de abstração muito grande para imaginar o som, não é? Que queremos e já estarmos a fazer na nossa cabeça o som e só chegar ao sintetizador e replicá-lo. Às vezes, pronto, depende muitas vezes. Mas eu muitas vezes sei o que é que quero e vou atrás dele. Né? E muitas vezes também não sei muito bem o que é que quero e chego a outros resultados. E esses resultados também me ajudam a ir aprendendo cada vez mais, não é? Porque é que cheguei àquele resultado e não outro. A questão depois é memorizar estes passos e ter um bom entendimento daquilo que estás realmente a fazer. Pronto. Porque é para poderes depois replicar noutros patches, não é? Altamente, meu, altamente. Neste momento, até se nós chegarmos à forma de onda, ou seja, eu podia fazer agora, imaginamos que seguimos com este som de baixo há algum tempo,
Eu só chegando ao serum B, atenção, à segunda versão, ao segundo som, e mudar aqui um bocadinho a forma de onda. Corona Factory. Corona Factory. Ok, e são os patches todos que tu fizeste, estás de quarentena. Não, não, não. Corona Club, isso é um sintetizador, se não me engano. G-Boss, obrigado pelo follow, meu. Diz. É um sintetizador, se não me engano, de uns gajos que fizeram uma emulação da Vírus também. Ah, ok, da Access Virus. Sim, mas não é da Access, de outra marca. Bom, não interessa. Isto, no fundo, são formas de ondas de um sintetizador deles que se chama Corona. Estou a Espera aí ouvir que eu nomes posso. conhecidos, olha, os ARPs, mostra lá. Espera aí. Corona Synth, que é para perceber qual é o. Desapareceu a janela, bro. É Disco DSP. É o nome Peraí. da companhia. Ah, ok. Eu Disco ponho. DSP, ok. Mas isso são patches comprados ou gratuitos? Não, não, isto foi. Consegui arranjar gratuitamente, através de. Nos meandros da internet. Ok. Existe boa de forma. Especialmente. Ah, não, não foi nos meandros, foi no fórum do Serum que eu usei, que eu Ok. arranjei. Estas formas de ondas foi no, na fora do Serum, por si. Altamente. E não tenho muitas, só tenho algumas, epá, porque também é tal coisa. Se um gajo se mete a meter aqui demasiadas formas de onda, perdes completamente O em bocado. ESS Trindade diz vírus corona, grande coincidência. Mesmo. Então, mas não é coincidência, eles devem ter feito estes patches mesmo para esta altura, para a malta curtir com o Serum. Aliás, fazem publicidade à cena deles oferecendo patches, não é? Mas esta página Bem, do mas Waves está cheia. Tá aí o Bustla, está aí os Mugs, está os Oberheims, está os Odisseias. Overheims, Fat Man, Isso é Spalding só Wolves, filtros. Prophet. Não, não, isto é só formas de onda. Ah, ok, formas de onda. Ok. Waldorf, Yamaha, CS80, olha, bora lá curtir. Olha. E agora, o que eu fiz foi, mudei a forma de onda original, não é? Espero que não tenha feito Pessoal, mal. isto é um grande workshop do CERM. Não venham cá com coisas. Só para não. O que eu vou fazer é usar isto de forma diferente, que é usar o B. Desligar o A. E cá está ele, outra vez. Ou seja, eu vou usar aqui um Corona Classic Arp próprio. Ah, desculpa, o nome está lindo. Vou usar aqui um Corona Classic. Mas é engraçado, já reparaste que na wavetable desse. Estão a perceber? Logo com outra forma de onda dá logo outro Claro. timbre, outro resultado. Estão Exato, a perceber? e é mesmo isso. Estás a mudar a forma de onda, estás a mudar o timbre por completo. Eu gosto bem destas, porque no fundo eu podia fazer agora, continuar, estás a ver, fazer um duplicate, fazer uma versão com outra forma de onda, fazer outro tipo de filtro, ou aqui no mapeamento dos limites da minha macro, da automação, não é? Fazer outros parâmetros e ter outro tipo de movimento, e acabo sempre por nunca sair do mesmo vibe de sound design que estou a seguir, neste caso é o baixo e complementar o baixo com outros sons e com outros processos, não é? Estão a perceber? E facilmente é só começar a encadear processos que chegam a muitos resultados diferentes, não é? Tu tens por prática, por exemplo, decidir, ok, esta noite vou passar a noite a fazer patches para um synth. E depois no dia a seguir, ok, vou usar estes patches. E eu aconselho que é um exercício que eu recomendo a toda a gente, Eu por porque. acaso no outro dia fiz uma live e foi aqui no Twitch. Aqui no Twitch eu aproveito para fazer cenas mais desse tipo, mais de sci-fi music e patches e experimentar coisas, etc. E fiz uma, estava a testar o Faceplant, pá, então consegui fazer para aí 6 ou 7 patches que, pá, fiquei naquela. Até posso mostrar. Se tu quiseres fazer uma pausa, eu posso É, abrir. não, não, estou bem. Abre. Mostra aí, pessoal, vou fazer um cigarrito. É isso, peraí. O Faceplant, deixa-me só meter aqui. Tu para ouvir, se calhar tens que meter a stream. É, tem que meter o listen, o teu. Não, Espera aí não, um bocadinho. basta que ouças a cena da stream.
Ah, ok, espera aí. Ora, o Phase Plant é outro sintetizador. Phase Corona. Onde é que ele está? Plant. E deixa ver se o controlador está ligado. O Phase Plant. Sorri para não crashar. Não. Assustei-me, vi uma bola, vi um círculo a andar, pensei, isto vai crashar. É um sintetizador também, vocês podem criar várias cenas de uma forma. E no outro dia estava a fazer uns patches, deixa-me ver Deixa eu ver se o aqui. controlador está E ligado. O uso. faceplant? Ah, eu estou. Estás a ouvir nas colunas? Espera aí, desculpa lá. É que Isto foi estou a aqui ouvir em um duplicado. círculo. Vi um círculo. Espera aí. Ora, deixa-me ver aqui, mas isso é Factory, onde é que te pus? Não, não está nesta pasta. Está na pasta do desktop. Espera aí. Desktop, my faceplant patches. Could not import. Why is that? Calma. Quando o gajo quer fazer cenas nunca dá, né? Man. Estava aqui. Bem, whatever. É fail. Isto é stream fail. Total stream fail. My faceplant patches. Deveria estar aqui. Add location. Acho que o plugin crashou. Dá-me essa sensação. Não, é este. É este. My face está aqui. O Reaper nunca crasha, pessoal. Agora crashava. Era lindo. Deixa-me ouvir aqui a cena. Por exemplo, criei vários. Estás a olhar para. Consegues ver? Vais é ver com alguma latência, calculo eu. A cena de agrupar vários, por exemplo, um oscilador analógico, uma wavetable, uma cena de noise e depois tens a parte de amplificação. E tudo isto sai para vários lanes. Neste caso, estou a usar um gate e tinha automatizado qualquer coisa aqui. Automatizei o número de vozes. Ou seja, no modulador tenho a quantidade de vozes. Começas com a centrada e no modulador do modulation do teclado vai abrindo o uníssono. Deixa eu ver qual é o patch que eu tinha feito isso. Acho que é ARP. Este, se calhar. Passar aqui para outro. Está ao meio. E vai abrindo no estéreo, a cena. Eu feito aqui mais uns quantos. É tudo mais. Olha aquele clássico German Techno. É só pôr um kick agora aqui em cima. A 189 BPMs, não é? E pronto. Mas como estás a ver, dá para criar montes de osciladores e todos eles estarem automatizados e podes criar LFOs de uns para os outros, envelopes, em random, e as lanes podes meter a processo. E este disperser é altamente. Espera aí que eu não te estou a ouvir, Hugo, eu não te estou a ouvir. Por algum motivo. Tu cortaste o teu micro. Estou? Ah, agora sim. Ok. Tenho uma questão que é isso está para processar como um multipass da mesma companhia, ou seja, multibanda, ou é por lanes, como está aí à amostra. Espera aí. Eu posso partilhar o meu ecrã contigo, espera aí. Eu estou a ver no Twitch. E não tem muita latência? Tem um bocadinho, mas Abri o está plugin com. agora, quando é que aparece? Não tem muita. Então dizes tu, eu ainda estou a explorá-lo, atenção, mas tu podes criar vários synths. Qual era a tua pergunta que eu não percebi? Desculpa. É se podias Tens macros? processar o som, o output, né, multibanda, como multipass. Se, multibanda? Ah, Sim. ok. Podes fazer split disto em várias bandas, podes.
Podes fazer isso em várias bandas. Tu tens que arranjar um utility. Eu ainda não explorei essa parte, mas eu, como tu tens outputs independentes para cada um deles, ou seja, neste caso eles estão todos em série, estás a ver? Eles estão todos em série, mas tu disseres que um deles sai para outro sítio, podes fazer o roteamento do áudio para um auxiliar. Estás a perceber? Pronto, epá, estes gajos foram espertos, eles viram o que é que havia no mercado e foram à procura de preencher algumas lacunas. Agora, no que toca a filtros e a processamento de efeitos, por exemplo, deixa-me ver só aqui uma cena. Por exemplo, vou criar um patch novo, só para tu perceberes, se conseguires ouvir. Se eu tiver, por exemplo, um oscilador normal, ok? Uma sine wave. E vou deixar a sine wave com algum ataque e pouco release. E tu podes controlar aqui também. Pá, é igual. Esta parte é toda igual. Mais amplitude. Curtinho. Só para tu ouvires o reverb. Se eu puser um reverb, este oscilador pode sair para qualquer uma das lanes. Lane 1 só, lane 2, 3. As lanes estão agregadas umas com as outras. Ou seja, da 1, se tu reparares quando eu toco, vai sempre para 2 e para 3. Mas eu posso dizer que este só vai para 3. Já não passa pelo 1 e pelo 2. Ou seja, aqui já podes processar à parte só este oscilador. Ou seja, tu podes inserir filtros logo aí à entrada e exatamente multibanda logo. Mas só para tu perceberes, este vai para o master, nem passa nas lanes. Vai automaticamente para o master. Tens opções de roteamento dele, são muito fixe. Mas no que toca a reverbs, por exemplo, este reverb que traz, que ele traz, o disperser, mesmo que tu mexas no dampening ou nas primeiras reflexões, sim, o próprio som do reverb dispersa um bocado. Pá, não gosto muito, mas pá, estou a gostar porque metes à parte das cenas. Bem, siga, é só para dar outras opções de síntese. Pá, pronto, este era o som que temos. Isso já está tudo automatizado. Ou foste tu com o modulator? Fui eu com. Não, o que é? A abertura do filtro. Sim. A abertura do filtro sou eu que estou a fazer manualmente. Pá, altamente, meu. Não se esqueçam que podem mudar a velocidade da modulação, não é? Onde é que tu mudaste a velocidade? Tudo no autofilter. Ah, ok, ok. Estão a ver no autofilter aqui a velocidade, ele está. Sim. Está sincado, né? Podemos mudar a forma de onda. Aliás, sim, mas se calhar há malta que não percebe o que nós estávamos a dizer. Está sincronizado ao BPM do Ableton Live, ou seja. Exatamente, a 140 BPM, que é o BPM do projeto. Ok. Pronto. Boé variações que a gente pode fazer logo. Bem, pessoal, alguém tem perguntas? É que não tarda muito, temos que dizer ao Hugo: pá, olha, muito obrigado por ter estado presente. Eu queria mostrar-vos também como fazer o que eu gosto de chamar um riso espacial. Vá lá. Um riso espacial. Ok. Vou ficar sentado a ver. Que é um bocadinho. Vá lá, acho que a gente ainda consegue. E tudo dentro do Serum. Ou vou tentar fazer tudo dentro do Serum. Pessoal, 47 follows. Faltam 3, por amor de Deus. Chamem a família. Está tudo em casa. Quer dizer, faltam 3. Follow goal 50. 3. Então vá. Então, continuando aqui. Ou seja, foste buscar aí um sample de uma cena, não é? Não, isto foi só para há bocado que pus aqui para poder usar, mas vou buscar o serum. Ok.
Então, vamos usar uma forma de dente de serra, que é esta. Vamos pôr assim um bocadinho mais tipo. E vamos já abrir o gás do estéreo. Ok? Como é que a gente faz isso? Usando o uníssono, ou o motor do uníssono das vozes do senhor. Vou-vos mostrar. Se a gente começar a aumentar aqui o uníssono. Cá está ele. Ou seja, o que está verde é o que está no canal central, e o que está vermelho é o que está vermelho só no é o que está no side. Stack. Exatamente. Se eu abrir o cutoff. Já agora era interessante fazer uma cena que corta lá o uníssono, deixa só uma voz e toca numa nota tipo duas oitavas acima. Estão a perceber porque é que este dá hold, podes dar hold aí no Spectrum, dá-lhe a nota e fazes hold lá em cima, só para a malta ver a hold aí, já. Conseguem perceber a quantidade de harmónicos que existe numa sawtooth comparativamente com uma sine wave? Ora, faz lá uma sine wave, desculpa lá estar... Isto é o princípio básico de síntese, princípio básico. Mas essa sine wave é meio... Uma raw mesmo. Isso. Agora, vejam a diferença. Mesmo assim está com informação que não devia estar. Foi não. De onde é que vêm esses harmónicos? Não sei. Ah, porque tu tens o span no final, né? Está a passar por processos e pelo saturador, etc. Pronto, whatever. Devia ter só uma linha, ok? Portanto, não existiria mais harmónicos. É a onda mais pura, mais básica que há. A sawtooth não, já é um. Matematicamente já tem muito mais harmónicos. Bom, whatever. Era só aquela explicação. Espera aí. É porque está a passar no processo. Não tens esse sérum a passar no... Não, processo não do Ableton. Não tem, No teu master, no... Não. Está a ir diretamente para... No master não tem nada. Tem um limitador que não está a ser usado. Tem este spiral. Não. Tira lá o spiral. Eu não sei o que é que isso faz. E o limitador? Não. Pode ser essa sine wave analog, pode ser essa sine wave. Se usares do oscilador do sub, acho que é interno. Cá está. Pois. Pronto. Desculpem lá esta harmónica aqui, mas estava a te cair. Mas é isto. Então vá, continuando aí na cena, vou voltar outra vez à dente de serra. E é este aqui. Pá, o David mandou uma cena, continua lá, mas o David, mas eu tenho medo de pôr isto a tocar aqui. David, o que é isto? Então, voltando outra vez, ligar o filtro, para lhe cortar um bocado este harmónico, e mandar o uníssono para cima. Aí altamente. Pronto, e agora a ideia é usar um modulador. O que é que se passa? Não, continua, já te vou explicar, não te queria atrapalhar. O David mandou uma cena para o Discord que tu podes ouvir. Que é para eu meter de vez em quando, diz. Deve ter sido ele que fez. Tem um pitch na voz, diz: Hugo Boss. Muito bom. Ganda David, pá. Muito bom. Ainda estás aí, David? Pulo.
aqui estou a usar o LFO 1 no fundo para fazer o filtro, a abertura do filtro. Vamos descer um bocadinho o filtro para ser e abrir um bocado o modulador. E agora outra vez o mesmo exercício, atribuir o mesmo modulador à ressonância. E também podemos começar a brincar também com o nível da FM. Vou usar exatamente a mesma forma de onda, que é para não haver compressões. FM. Usar isto assim. E agora, usar um, exatamente a mesma como foi há bocado com a macro. Usar um reverbzinho. Estás a ver? Esse reverb eu já gosto. Eu gosto desse gajo, pô. Esse algoritmo. Aliás, o X-Fair, eu às vezes falo com o gajo, porque ele faz parte do grupo do fórum do Reaper. E há muita malta do Reaper que ele mete lá antes de lançar um update ao Serum e outro software dele, que ele mete lá para a malta testar. E o gajo é um fixe, pá. O gajo da X-Fair é um gajo muito bacana. O Duda. Yeah, o Duda. O Duda. Yeah, opa, e o sintetizador. É assim, tudo o que a X-Fair faz é muito bom. Yeah, é quer fixe. Sejam aqueles plugins de... Do nada, como por exemplo, tem um plugin que é o filtro da DGM, que é uma mesa da Pioneer para DJ. Não sei se já usaram esse filtro, vale muito a pena. A sério. É? É um plugin. Yeah. Mas é yeah. Cut-off? É um cut-off, só que é biposicional. Não sei se é assim que se diz. Dos dois polos. Exatamente. Ou seja, é um filtro. Viras para a direita é um high pass, viras para a esquerda é um low pass. Ok, é um SVF, que é um State Variable Filter, é um filtro de estado variável. É isso, pronto. E funciona muito bem o filtro, estás a ver? Também tem aquele 8-bit shaper, não sei se já viste também, é free, que é um... Não, esse não conheço. Eu vou deixar site aqui da X-Fair. Pessoal, nós não estamos a vender nada da X-Fair, atenção. Mas não, nós não, curtimos a X-Fair e curtimos o Duda. Yeah. Opa, são plugins bem simples, meu. Com um desenho de interface sempre excelente. Se quiserem experimentar a demo deste Serum, é neste site. Ah, está muito longo, é fixe. O próprio LFO, a curva dele, cria esta... Yeah, até podemos fazer assim à doida, né? Porque o Serum permite fazer este multiple... Se aumentarmos aqui a duração, vocês percebem que efeito é que pode ter. Pronto. Mas vamos manter as coisas simples, que era o que eu... Yeah. Ou seja, no fundo, ele está a automatizar a abertura do filtro e a quantidade de mix do reverb. Pá, pronto. Ah, ok. Isso é aqueles. Como é que tu chamaste no início? Riser? Não. É um riso espacial. Riso espacial. Mas usa-se bem o drum. Mais rápido, mas usa-se.
Não, não, não. No drum usa-se bem o riso, que eu posso demonstrar também a seguir como é que se faz. Ok. Mas eu, porque eu chamo-lhe riso especial porque tanto o riso normal, que é uma, o riso é um baixo que foi utilizado em drum and bass, sintetizado. Tanto o riso como esta versão do riso que eu fiz, que eu lhe chamo riso especial, a forma de onda, a base é sempre é igual, é sempre dente de serra, não é? Bah, isto funciona muito bem para efeitos. Se eu der um acorde, então é maravilhoso, não é? Como estava a dar. Não sei se. Pá, é fixe, meu. É um som bué clássico. Como pad e como efeito de transição, é muito fixe. Por isso é que eu lhe chamo riso especial, não é? Mesmo para dar acordes, se eu desligar a modulação do filtro. Aliás, se eu desligar mesmo o filtro. Exato. É um bocado over the top, mas é um som bué difícil para começar, não é? Pá, isto é engraçado, que isto vai lagando à medida que a cena vai acontecendo, mas. Pronto. E agora, aproveitando o tempo que nos falta, eu mostro o que é um riso, ok? Vou deixar este aqui que é para depois passarmos Não te esqueças de guardar essa rack para a gente partilhar com a turma lá no Discord. Partilha tu, partilha tu. Exatamente. Como é que eu hei de fazer? Como é que eu faço isso? O Espera aí, quê? deixa-me só testar uma coisa rápida aqui. Estou late. Deixa-me só testar aqui uma coisa rápida. Vê se consegues exportar para lá. Sim, ver se consigo pôr diretamente lá. Olha, a Mariana está a fazer uma pergunta. Hugo, e como é que depois lidas com toda essa informação estéreo mais à frente? Ou seja, depois do processo criativo, quando chegas à mix e tal, como é que tu lidas com essa. Eu percebo que a Mariana está à procura. Eu percebo a pergunta da Mariana também. Mariana, é voltarmos àquilo que a gente também já falámos várias vezes, né? Usar o processamento EMS, não é? Para podermos controlar onde é que essa informação estéreo está, a que nível é que essa informação estéreo tem, isso também se afeta muito, né? A nossa soma, né? O mono, não é? A soma em mono. Neste caso, eu já sei que isto vai afetar bué a soma mono. Ok? Desculpa. Who cares about mono? Pois. A cena é que Não, é. neste momento, né, não é preciso preocupar-nos com o mono, não é? É, na realidade é, porque não vamos pensar nas televisões mono antigas. Temos telemóveis, temos montes de. Há malta que só vê cenas no telemóvel, por exemplo. É E nem verdade, todos mas. os montes de telemóveis têm muita. Speakers é mono, não é estéreo. Bom, já vai parecendo muito em estéreo, mas. Temos que Mas eu nos posso usar. preocupar sempre, Mariana. Temos que nos preocupar sempre. Mas às vezes, a Epá, fora de fase faz parte. pois, muitos equipamentos até têm a sua magia, muitos equipamentos de hardware, ok? Têm muita sua magia exatamente por causa de certas diferenças de fase que impõem o som, não é? Sabes bem disso, tu é que és o cromo do hardware. Eu, pá, não, eu fui-me habituando. Eu quando comecei nestas coisas todas, preocupava-me muito com a fase. Eu preocupo-me com a fase quando estou a captar uma bateria, ter todos os microfones a Exatamente. tentarem. Eu sei que vou ter overheads e salas completamente noutro sítio, porque aquela fase, aquela distância que existe na onda, quando estão a ver, é calculável. Tem a ver com o número de metros que esses microfones estão afastados da fonte. E esses todos efeitos psicoacústicos fazem parte, não é? Eu digo Claro. psicoacústicos porque se tornam psicoacústicos, na realidade. Às vezes, um bombo que tem dois micros e a malta, ok, este, eu obrigatoriamente tenho que pôr isto fora de fase. Talvez não. Às vezes, se calhar, soa bem com aqueles determinados Sim. pontos fora de fase. Às vezes, não é um todo, não são 180 graus fora de fase. Às vezes, basta que só uma determinada gama de frequência esteja em fase invertida, mas aí tens um plugin
da Voxengo com o Correlometer, exato. Correlometer, yeah. E tu consegues analisar no espectro todo qual é a gama de frequências que está... Está fora de fase. Está fora, pode ser só na zona baixa. Pá, claro que vai depender muito, mas na música neste género, em que estás a mexer bastante com fase, aliás, tudo o que nós fizemos aqui de manipulação, que o Hugo fez, aliás, tem a ver com manipulação de fase de uma onda. Portanto, vais chegar a um ponto que tu vais ter 30 synths com... Tu tens é que aproveitar. O que realmente é mono, não é? Tu não vais... Pá, podes querer kicks em estéreo, mas... Tu, no final da tua história, tu podes ter um plugin da A1, eu posso mostrar aqui, um plugin da A1 que é gratuito, que é A1 que se chama Stereo Control, A1 Stereo Control. Eu hei de fazer review deste plugin, vou pôr aqui em frente ao Hugo, só para tu veres. Vais aqui e procuras. Tu consegues, aliás, eu não tenho que mostrar aqui, posso mostrar na DAW, deixa ver. E entretanto temos um convidado! Cheira muito mal da boca. Por exemplo, deixa eu ver aqui. Até tenho o cinto. Deixa eu ver se eu consigo com este cinto mostrar aqui. Desculpa, vai ser rápido. Que tu estavas aí no processo e a gente. Pronto, coisas que estão em estéreo. Não interessa o. Se tu meteres este A1 Stereo Control. Numa determinada fase da tua chain, da tua cadeia, eu vou deixar o span depois para tu veres. O span vai ficar ali e este está default, não está configurado como o que tem o dele. Eu tenho no monitor. Se eu utilizar a parte dele que diz manter safe base, ele tem um filtro de crossover que vai manter em mono tudo abaixo dos 150, por exemplo. Percebes? Agora, se eu utilizar o meu default. De mid-side, e este bug é espetacular. Este bug gráfico está fixe. Espera aí, olha a diferença. Safe mono daquele conteúdo que estava em estéreo a começar a aparecer no estéreo. E tu, se aumentares esta frequência de crossover do que é que está em estéreo, tu vais começar a deixar de ter aquela informação no estéreo. Portanto, tens montes de ferramentas, esta é gratuita ainda por cima, que tu podes utilizar para controlar a tua cena estéreo. É tipo o Utility, não conheço. Utility do Ableton, E o Ableton... O Ableton tem Utility. Pronto, também. Fixe. Então, estás a ver? Aqui. Nada, obrigado a ti por estares aí, já é a segunda vez que apareces, vou-te dar um moderator no canal. Se eu chegar ao Utility do Ableton. Não consigo ver maior, pá. Espera aí. Vou baixar. Ah, consigo sim. Espera aí. Faz lá. Exatamente. É isso mesmo. Fixe. O Utility. Olha, estás a ver? Nem tens que sacar nada se já tens o Ableton. Só para isto um bocadinho mais alto, isto também está. Até porque numa fase final, se tu passares um filtro, passa alto, acima dos 20, mas aos 20, muitas vezes não é para tu ouvires nada, é para tu evitares que vá assim, quando vais para um clube com o teu som, que evite que vá lixo para os amplificadores. Yeah. Os amplificadores estão a receber este sinal. E se tiver informação subsónica a mais, abaixo da frequência de crossover, pronto, hoje em dia também os sistemas estão completamente preparados para esse tipo de problemas, porque já existiram muitos, mas de antes acontecia muito. Chegares a um clube com o teu som, eu nunca fui DJ, nem sei nada, mas o Hugo sabe disso perfeitamente, das produções que levas tu de casa, acabaste de fazer, vais tocar à noite para uma malta, não sei o quê, e chegas lá, epá, mas o sub em casa estava só a ficha e aqui está-me a só a da mal. Pode ser do sistema, ou como pode ser da produção, que tu não tinhas como medir e ter uma componente visual como hoje em dia temos, não é? Temos tantas ferramentas gratuitas que podemos usar, por que não? Dá-lhe, Master. Olha. Pronto, eu usei agora o outro LFO, o segundo, com uma forma de onda sinusoidal. Vou-lhe dar aqui também no cutoff.
Ou seja, o catálogo está a ser modulado por dois modeladores, né? Pelo pelo LF1, que é um LF1 mais lento, e outro que é mais rápido. Pronto. Até podemos dar um atraso, não é? Que ele tem aqui um delay e um rise. Se a gente meter o delay e aumentar uns segundos, só um bocadinho. Yeah. O sol entra mais tarde. Uhum. Ou então um rise, exatamente. Vai fazer aí. Pronto, pequenos truques de modulação. Pequenos truques mesmo. Né? Pá, são coisas que a gente podia continuar horas e horas de volta disto. Yeah. Pá, muito provavelmente não vai ficar por aqui o convite ao Hugo, porque esta cena do sound design é uma cena altamente. Pessoal, sigam o Hugo no Facebook, Scalator Music. Já deixei o link, posso deixar outra vez, deixa-me ver se é este. Não, este é Dexfer, mas mais acima já meti no chat. Tens mais algum link que queres deixar, Hugo? Ah, podem seguir a minha página de artista no Facebook, mas eu... Dá-me aí. Eu não sou muito moço de Facebook agora. Está-se bem. Pá, nós vamos ter mesmo que ficar aqui pela stream, mas não se vão embora, porque nós vamos dar raio de um canal, pessoal. Nós vamos dar raio de um canal. E, aliás, eu é... Já... Vamos entrar live dentro de um canal de outro streamer. E esperem, fiquem atentos, porque o que estás aí a acompanhar, ele vai se assustar. Vamos a entrar em pânico. Start ride. O que é que se passa? Nós estamos a dar ride a um canal que é de um rapaz, pá, que faz, é produtor também, e faz umas cenas muito fixe. Ah, é o Nuno? Não, é o None of Many. Ah, ok. None of Many. None of Many. Se puderem, deem, sigam aí. Ok. Vou deixar aí a minha página. Então. No Discord. Pronto, epá. Obrigado, Pedro, mais uma vez. Meu, obrigado eu, mano. Está-se-me também uma boa forma de passar aqui o tempo, falar com o pessoal e é altamente, meu. Mostrar a truques. Eu vou estender também o convite a mais pessoal, que também está interessado em mostrar algumas técnicas também para ti, para tu teres mais pessoas também, sem ser só eu sempre com esta. Claro, meu. Olha, e já agora aproveito para dizer que na sexta-feira vamos estar aí com o Rafa. Yeah, ganda Rafa, pá. Ganda Rafa, vamos estar aí com o Rafa. Yeah, vai ser muito fixe. Portanto, vai ser fixe. Agradeço imenso a vossa presença aqui. Espero que tenham curtido. E obrigado, Hugo, mano, a sério. Está-se bem. A cena do sound design é incrível, mano. Yeah. A gente volta a este assunto depois, quando estiveres aí para a semana, se quiseres. Tranquilo, na boa. Para voltarmos a fazer. Se estiveres à vontade com isso, eu estou, mesmo. Yeah. Está-se bem, pessoal? Então vá, grande abraço. Façam um raid aí ao Nan. E obrigado ao Hugo, mano. Vá. Até já, pessoal.